Por todo aprendizado, por todo o conteúdo que você compartilha, tem mudado, transformado a minha vida. Eu tenho certeza que está transformando a vida de muitas outras pessoas. E eu fui conhecendo alguns mentores, alguns livros de autoajuda e comecei, até que eu encontrei você, Elaine. A realização pessoal de escrever um livro, eu consegui alcançar tudo graças a você. Não sou sua aluna Olo, mas eu sou sua co-criadora Olo, Elaine. Tem poder quem age. Quem age certo na direção de quem já chegou lá. Eu tinha escrito uma carta até pra Elaine, porque eu sabia que eu não ia conseguir falar tudo que eu tinha que falar, pra agradecer o quanto ela mudou minha vida. A técnica Hertz promoveu milagres grandiosos na minha vida. Mergulhei em tudo que a Elaine nos ensina, eu me vi transformar. Conhecer você, com certeza, foi uma das melhores coisas que aconteceram na minha vida. Como usar a física quântica para desenvolver a mentalidade milionária que apenas 1% da humanidade detém. Aprendendo a dominar o seu destino e co-criar o próprio futuro. Como você se sentiria se pudesse elevar a sua frequência com apenas uma técnica e acessar a abundância natural do universo? Nós faremos você criar uma nova mentalidade de riqueza.